dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo Zona de Ataque, um videocast do Aconteceu CN, projeto inovador em Campos Novos e região, que vai chegar com tudo. Eu sou Paulo Cerno Najoto, o gerente dessa bagaça toda aqui, dessa zona toda aqui, e vou apresentar nossa bancada para vocês. Nós vamos discutir futebol regional, nacional, internacional, esportes de uma forma puta. O programa Zona de Ataque só é possível graças a esses aqui, ó. Nossos patrocinadores, nossos apoiadores. E as Brás, Ricari, Sol Maior? Sol Maior Instrumentos Musicais e Marcos Esportes. Eles estão colaborando com tudo isso aqui, esse primeiro programa, o programa 01 do Zona de Ataque. Apresentando a bancada, ao meu lado, pesando 120 quilos limpo, torcedor do Grêmio, sócio do Grêmio desde 2011, ele que é o blogueiro do Grêmio, no blog Grenal do Aconteceu CN, diretor financeiro, o tesoureiro que cuida lá do cacau na Associação Gremista Campinovense e também um dos fundadores aí da torcida geral do Grêmio aqui em Campos Novos, os gremistas mais atordoados do Grêmio. É ele que é o Renan Stank. É uma alegria muito grande para nós, é tudo isso do Grêmio, onde a gente pode levar essa paixão, essa comemoração que é ser um torcedor gremista. Mas também, acima de tudo, estamos aqui para neutralizar, falar de futebol, que é a coisa mais importante que tem para mim. Futebol é onde me levou a conhecer tudo isso que eu tenho. Também, de forma geral, a gente poder compartilhar sobre, falar sobre G4, falar sobre outras competições, juntamente com o Paulo, também com o Vitor. E é uma alegria muito grande estar aqui com vocês nesse novo projeto, Paulo. Agradeço muito o convite e esperamos dar bons resultados. Não menos importante, mas fazendo parte da nossa bancada e também do site Aconteceu CN, ele que é o blogueiro de futebol, ou melhor, blogueiro de esportes do Aconteceu CN, ele é um corintiano para mais de roxo, ele já passou do status de roxo da corintianidade dele, tá? Ele também é acadêmico de educação física, já foi comentarista de esporte em vários outros veículos, Vitor Zoldan. Fala, Paulinho, prazer muito grande estar aqui hoje com vocês para discutir esse ótimo Brasileirão 2015, campeonato cheio de opções, cheio de alternativas, e será um prazer muito grande, uma felicidade, sem dúvida, inenarrável estar aqui hoje com vocês. Galera, então, dando início já às nossas discussões, sem perder tempo, o tema agora é G4. Partimos do princípio que lá no topo da tabela já está tudo muito credenciado, tudo muito encaminhado entre Corinthians e Atlético Mineiro. Sobra ali a vaga 3 e a vaga 4, talvez a vaga 5 do G4 para a Libertadores da América. Contigo a bola, Renan. G4, um minuto. Tic-tac. Exatamente. G4. Essa é a palavra que eu acho que vai acontecer porque sacar o Santos não ficar campeão da Copa do Brasil. Está muito disputada mesmo. Mesmo que desde o nono lugar, a gente pode ver que a Ponte Preta pode chegar, caso tenha uma combinação de resultados para o G4, para a gente ver como que é tão equilibrado essa competição, onde o Campeonato Brasileiro, sem dúvida nenhuma, pode ser um dos melhores campeonatos do mundo. A gente vê também que como está tão equilibrado o G4, a gente pode ver que vários times estão oscilando, mas também os outros clubes também estão oscilando. Ou seja, a competição do G4, a briga, fica sempre entre o nono lugar ao quarto lugar. A gente vê como está acirrado. A gente vê clubes da zona de rebaixamento, primeira tabela, derrubando alguns clubes talvez que seriam, digamos, entre aspas, provável para vencer. Mas como a gente sabe que no futebol a gente não tem um vencedor já desde agora, a gente vê como é equilibrado essa competição. Mas acredito que o G4 está muito acirrado, vários clubes ainda vão manter esse equilíbrio, mas eu acredito que o G4 continuará G4, porque talvez se o Santos não ficar jogando Copa do Brasil, continuará G4. Vitor, você que é um apreciador de futebol não só nacional, eu sei que você acompanha vários campeonatos, o que você me diz dessa disputa na terceira e na quarta vaga, talvez a quinta? Na tua visão, quem fica com as vagas? Olha, Paulo, o Campeonato Brasileiro ele é sem dúvida o campeonato mais disputado do mundo. Se você me disser o melhor campeonato do mundo, para mim não. Para mim o melhor campeonato do mundo é a Premier League, o futebol inglês, em termos técnicos. Agora, em termos de competitividade, de equipes menores brigarem por vaga, como o Sport está brigando pela vaga pela Libertadores, como a Ponte Preta está brigando também, isso a gente só tem no futebol brasileiro. Geralmente no europeu são duas a três equipes, de repente quatro grandes, que você já tem certeza que ficarão com as vagas. Pro UEFA Champions League, pro UEFA Europa League. Você só não sabe a colocação deles.
Em termos de G4, o Campeonato Brasileiro hoje é muito difícil de você ressaltar o favorito. Para mim, o Santos fica campeão da Copa do Brasil. O Santos, para mim, já é finalista da Copa do Brasil. Eu acho muito improvável o São Paulo vencer dentro da Vila Belmiro por uma diferença tão grande de gol. Então, para mim, o Santos vai se classificar direto e isso abriria um G5. Esse quinto lugar é complicado de a gente saber quem vai chegar. O Internacional ganhou força, venceu em casa, sofreu. O Alisson fez uma grande defesa no segundo tempo que segurou o resultado. O Inter ganha corpo. O São Paulo, belíssima vitória contra o Coritiba no Porto Pereira. Também é um time com os jogadores que tem, que ganha muita moral para essa chegada no G4 ou G5. Mas para mim hoje, o time que é favorito, o time que está em plena ascensão no segundo turno é o Sport. Depois da chegada do Falcão, um esquema novo de jogo, com Elber, Marlone, Diego Souza em grande fase. André faz gol, o Matheus Ferraz zagueiro faz gol, o Hernani quando entra faz gol. Então, para mim, o Sport hoje seria o favorito por essa vaga. E olha só, o Sport está em sétimo, tá? Com 49 pontos. O São Paulo está em quinto, com 50 pontos. E os dois se enfrentam na próxima rodada. Então, a gente tem dois enfrentamentos nesse grupo que a gente está falando. Tem Santos e Palmeiras, tem São Paulo e Sport. O Santos joga em casa, mas joga talvez com o pé um pouquinho levantado, porque pega a finaleira aí da Copa do Brasil ali pra frente. Próximo bloco, a gente vai discutir aqui no lado. Isso aí então, galera, voltando para o segundo bloco do Zona de Ataque, o videocast do Aconteceu CN. E o tema agora, o assunto que a gente vai debater é, com certeza, Copa do Brasil. Copa do Brasil, que tem um jogo amanhã. Os dois jogos são amanhã, um é quinta, não sei como é que tá a tabela. Vitor, bola tá contigo. Os dois jogos da quarta-feira, então, Fluminense e Palmeiras. Para mim, com certeza, esse é o jogo mais equilibrado devido ao primeiro resultado do jogo no Maracanã. O Fluminense conseguiu um resultado positivo por 2-1. É uma vantagem pequena, pelo gol fora de casa. Aquele pênalti, que não foi pênalti, muito mal marcado pela arbitragem, pênalti que ele deu em cima do Zé Roberto. Eu não marcaria ainda, daria cartão amarelo para o Zé Roberto por simulação. Vai fazer toda a diferença no confronto. Eu acho que o Palmeiras vence em casa e vai passar. É um jogo duro, é um jogo muito equilibrado. Mas o Palmeiras dentro de casa é mais time também, tem um elenco melhor. Eu acredito que vai saber jogar esse mata-mata. O outro confronto para mim está definido. 3-1 dentro do Morumbi, a equipe do Santos muito forte. O Dorival Júnior deu uma cara nova para esse time com os mesmos jogadores, mas com muita mudança tática. A gente vê o Gabriel, que antes jogava só como ponteiro, hoje ele aparece dentro da área o tempo inteiro. Troca de posição com o Ricardo Oliveira. A volta do Giovani, esse é um jogador fundamental para o Santos, pode fazer muita diferença. E para mim o 3-1 com certeza matou o confronto. Eu acho que o São Paulo ontem já jogou com o time titular e volta todas as suas atenções para o Campeonato Brasileiro. Para mim, Santos e Palmeiras na decisão da Copa do Brasil, Paulinho. Renan, você que é o cara aí que gosta, um cara que torce o time que é copeiro, conhece muito bem o que é uma Copa do Brasil. Está lacrado, está lacrado. O Santos e São Paulo, como diz o Vitor? São quatro Copas do Brasil que o Grêmio tem. Então a gente pode conhecer um pouquinho mais dessa competição. Mas, voltando ao Santos, 3-1 em cima do São Paulo na última do Copa do Brasil. Aquele Ricardo Oliveira está voando, né? Está jogando muita bola com o Ricardo Oliveira. É com méritos mesmo, que ele foi para a seleção brasileira e também marcou gol lá. Geralmente, o que manda no Santos hoje no ataque é o matador, é o centroavante. E sem sobrevivido, o Ricardo Oliveira tá jogando muita bola. E também acredito que agora, nesse jogo contra o São Paulo, voltou na Vila Belmiro, acredito que ele vai marcar mais uns dois ainda, porque ele tá numa fase, Vitor, numa fase espetacular, né, Vitor? O Ricardo Oliveira que chegou desacreditado no Santos. A gente lembra do Ricardo Oliveira em janeiro, fevereiro, sem time, com muitas especulações, inclusive o Grêmio foi cogitado, o Palmeiras, e as equipes acabaram não acreditando no Ricardo Oliveira, devido à idade, devido a ele estar jogando um futebol de menor expressão. Isso com certeza é fato, o futebol da Arábia hoje não pode ser panorama hoje para o nosso futebol brasileiro, que é muito forte, mas o Ricardo Oliveira está provando que é um grande jogador,
e que cada vez mais a experiência está fazendo muito bem para ele. Artilheiro nato, jogador de área, fez diferença no Morumbi e pode fazer diferença novamente na Vila. Mas vamos voltar para a Copa do Brasil, vamos deixar o Ricardo Oliveira de fora dessa discussão. Nosso assunto é, eu quero saber a tua opinião, você já lacrou o Santos na final. Eu quero saber a tua opinião entre o Fluminense e o Palmeiras, como passa? Provavelmente tem tudo culpou o Palmeiras, porque vai jogar no Atlético Marinos Park, lá vai estar praticamente lotado o estádio. Acredito que o Palmeiras realmente vai passar, foi um jogo muito difícil contra o Fluminense. Está garantido praticamente Santos e Palmeiras na final, mas o Santos leva essa competição, mas entre Fluminense e Palmeiras, ou Palmeiras passa, Paulinho? Palmeiras e Santos na final. Exatamente. Palmeiras e Santos na final. Palmeiras e Santos na final. Um bom jogo. Dentro do que vocês estão retratando, nós temos os dois times disputando a vaga no G4, que era o assunto do outro bloco. Temos um tempinho, vamos aproveitar e vamos falar do topo da tabela. Corinthians e Atlético Mineiro fazem, inclusive, o confronto deste final de semana pelo Campeonato Brasileiro. 6 pontos separam... 6 não. 8 pontos. 8 pontos separam Atlético do Corinthians. O Atlético está vendo já de binóculo, na minha opinião. Tá. Quantos jogos faltam? Vai para a rodada 33, são 30 aí... São 38 rodadas, 33, temos aí 6 rodadas, dá pra chegar, dá pra alcançar, você que acredita em Papai Noel colhendo a pasta? Se for ver ainda, temos na competição, na tabela, que também o Corinthians tem 2 vitórias a mais, né? Então pensar numa possibilidade entre Papai Noel que o Atlético vai chegar, não vai chegar. Porque se além de chegar, ele tem que fazer, digamos assim, uma vitória a mais para poder passar o Corinthians. Então nessa possibilidade não vai chegar e realmente o Corinthians já está garantido como campeão, já vai se considerar campeão nas próximas rodadas, sem sombra de dúvida, mas tem que enaltecer também o trabalho do Tite. Oito pontos que separam o Atlético do Corinthians. Tirando 3 pontos nessa próxima rodada, ainda está muito distante, só com 5. Vitor, tua opinião? Paulo, eu acho que a única discussão nesse momento do campeonato é em que rodada o Corinthians será o campeão, será efetivado como campeão brasileiro. Acho que o Corinthians é um time muito eficiente, não vai perder 3 ou 4 partidas, o Atlético Mineiro ganhar todos, isso não vai acontecer. É um time que vem jogando melhor futebol, é um time muito forte, dirigido pelo Tite, e a gente tem a decisão no domingo, né? Decisão pro Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro tem que vencer o jogo para continuar acreditando que ainda pode chegar ao título. E o Corinthians empatando lá no Horto, praticamente o campeonato termina no domingo. Então, para mim é uma questão de tempo. Vai ser contra o Vasco lá em São Januário ou vai ser contra o São Paulo dentro da Arena Corinthians? O tempo dirá. Isso aí então, próximo bloco, considerações finais e a finaleira do Zona de Ataque, o programa 01 do Zona de Ataque, o primeiro videocast do site Aconteceu Sempre. Último bloco do Zona de Ataque, o videocast do Aconteceu CN. Considerações finais, Vitor Zogan, é contigo. Olha, Paulinho, primeiramente queria agradecer você pelo convite, fico muito grato por poder participar desse novo projeto muito bacana, e discutir futebol de uma maneira descontraída, mas também é um assunto muito sério. A gente comentou isso sobre G4, Corinthians, Copa do Brasil, então um assunto que foi tema ontem em todos os programas e era realmente um grande jogador ontem da rodada. A expectativa era em cima do Paulo Guerreiro, né? Essa volta do Guerreiro está com o Corinthians. Então, a pergunta que fica para o Guerreiro, que é muito ídolo do Corinthians, é: Guerreiro, me diz como se sente voltar para casa do Timão. Valeu, Paulinho. Renan Stark, o gremista mais gremista na mesa. Considerações finais, meu caro. O que tem a dizer ao nosso público que está aí nos assistindo? Amanhã, então, jogos da Copa do Brasil, às 10 horas da noite. Vai confirmar aquilo que a gente já vem debatendo aqui no nosso programa, onde geralmente os clubes que a gente falou vão passar para a fase final da competição e sim vai dar Santos na final para ficar abrindo o G5 da competição. Bom dia. Só então, galera, o programa Zona de Ataque, o videocast do Aconteceu CN sobre esportes. Vai ao ar toda terça-feira, a gente vai gravar ele sempre na noite da segunda-feira. Hoje a gente está aqui no restaurante Ricari, com essa bela dessa vista aqui atrás, da Praça Lauro Miller, toda iluminada. Estaremos gravando ele toda segunda-feira, indo ao ar toda terça-feira. Você pode baixar, você pode assistir
lá no site, você pode assistir no canal do Aconteceu CN, no YouTube. E isso só é possível graças a alguns patrocinadores, né? Vamos fazer um agradecimento especial aí ao restaurante Ricari, que abriu as portas aqui para que a gente pudesse gravar hoje, ao Marcos Esporte, que possibilitou aqui alguns elementos da nossa decoração, ainda em formatação, ao Sol Maior, a loja de instrumentos musicais do nosso amigo Ed, que está auxiliando aí na parte técnica, a Yes Brass, ao restaurante Trevo, enfim, a esse grupo que está acreditando no portal Aconteceu CN e nessa proposta da TV Aconteceu CN. Esse é o primeiro programa de vários do Zona de Ataque e de novas abordagens que a gente apresentará a todos vocês a partir da próxima semana. Fique ligado, www.aconteceucn. Muito obrigado, valeu!